E Roosevelt Potter, galerinha, com ele de novo na área. Shrek, galera, voltamos aí com Shrek para enfrentar mais um boss. E vamos embora, vamos que vamos. O boss da vez vai ser Osseiros, galera. Shrek versus Osseiros. Tá nós, Shrek e as aventuras dele no mundo do Dark Souls 3. Esse ogrinho tão belo e tão bonitinho e fofinho. Vamos partir pro boss, galera. Vamos que vamos, hein? E vambora. Sem churumelas. Lembrando, galerinha, chinelada no joinha, hein? Chinelada no joinha. Não esqueçam de deixar essa chinelada aí, de dar essa chinelada no joinha, galerinha. Bora! You ignorant slaves. Finally taken notice, have you? Of the power of my beloved Ocelot, child of dragons. Well, I will not give him up. For he is all that I have. Vamos que vamos! Paradinha, ervinha verde e pronto. Ah, dear little Ocelot, where have you gone? Are you hiding from me? Come out, come out. Ocelot! Perfect, galerinha. Quase, né? Mais uma vitória de Shrek. Aí. Facilmente. Eita, nós. Vambora. Partir pro próximo, galera. E no próximo a gente volta aí com o Shrek, beleza? E fui!